Alô, pessoal, que maravilha, gente! Estou aqui no sítio Mamoeiro. Estamos aqui chegando na construção da casa de Dona Francisca. Graças a Deus! Essa casa está sendo construída com doações aí dos nossos queridos e queridas inscritos do canal Mamoeiro. Povo de Deus, povo abençoado. E vamos dar uma olhada aqui no andamento nesse dia de hoje, nesse dia 11 de março de 2021. Esse é o nosso Mamoeiro, no município de Verdejante, Pernambuco. Um alô para todo o pessoal que assiste a gente nesse momento. Repórter Matuto, essa noite choveu aqui. E vamos embora. Oi, Toninho já tá ali, já tá subindo a rampa. Eita, que maravilha. A gente se sente feliz demais. Povo abençoado, nós se sente abençoado. Tudo isso feito com doações. E Teté, o filho da Francisca, tá aqui trabalhando, mexendo a massa. Tudo bom, Teté? Bom dia. Como é que você tá, meu jovem? Tá bonzinho? Tudo bom. Tamo na luta, né, meu irmão? Tua mãe tá feliz, né, rapaz? Tá animada, tá alegre, né? Que a casinha dela tá sendo construída. Tá feliz amanhã. Graças a Deus, Teté. Vamos que vamos. Então, pessoal, olha aqui, ó. O dinheiro que vocês têm mandado tá chegando aqui, ó. Graças a Deus. Deus é maravilhoso, né? E... nós vamos concluir essa construção aqui. Assim que nós concluir, a gente já vamos começar é outra por aí afora. Tem, vamos, né, em busca de ajudar o próximo. Né? Tem pessoas precisando, tem pessoas sofrendo. E a gente vai ajudar, se Deus quiser. Hoje é dois Predeiro e é dois Antônio. Ali, o meu amigo Antônio de Sarafim, o rapaz que estava na roça ontem, mas veio lá. Ele não gosta de ser filmado, não. É o direito dele. Aliás, ele disse, não pergunto nada a eu. Ele não se importa que filme, não. Mas ele disse, não pergunto nada a eu. Olha ele lá sorrindo. É. Gente boa. Filho de seu Sarafim de Verdejante. Quero mandar um abraço para seu Sarafim e família, que é meu amigo desde o tempo do engenho de seu Sarafim. Desde o tempo do Grigorão. Toninho. Opa. Toninho Pedreiro. Tudo bom, meu irmão? Tudo bom. Eita, Tonho, velho. Você é caba de guerra mesmo. Com certeza. Nós estamos aqui para lutar mesmo. Sempre tá com a gente aqui no canal. Isso. Eita. E aí, Zé Pedro, rapaz, sempre pergunta por tu, dona Cleonice. Mas eu vou lá. Eu quero ir lá uma hora na casa deles. É, né? Deixa eu fazer assim para ficar bem alto. Eita, Tonho. Ah, pois não. Ah, pois, no dia que você quiser ir, nós vamos, viu? Bater vamos. Um papo lá para você. Vou marcar um dia para nós ir, viu? Isso. Mandar a dona Cleonice fazer lá um cruzar para nós, uma feijoada, um negócio. E eu tô trazendo eles aqui em casa também, viu? Pronto. Eles estão vindo aqui em casa em breve. Vai ter uma novidade aqui em breve. Eles vão vir, aí você vai estar lá mais nós também, beleza, viu? Beleza, pode marcar. A vida é para isso mesmo, a vida é para tirar esses momentos bons, né? Nós tem que se misturar. Se misturar, bater um papo, isso. Né? É verdade. E vamos vivendo, né, meu irmão? Com certeza. Toninho, eu vou para Verdejante agora. Daqui a pouco vai chegar... ó, já chegou 2.000 brocos. Daqui a pouco vai chegar mais uma carrada aí... com mais brita, com cimento. Mais um metro de brita dá, não dá para terminar? Dá que tem muita brita. Eu comprei mais um metro. Mas é porque vai ter o piso também, é bom fazer o contrapiso, né? É. Beleza? Então, eu vou me embora. Vou pro Verdejante, qualquer coisa. Toninho, tá tudo ok aí, né, meu irmão? Tá. Aqui a gente tá. Essa parte terminar de igualar essa parede. Depois fazer, botar a artelícia ali em cima. Tá bom. Meu irmão, tá mais ótimo. Então agora vamos deixar na medida de madeira. E o dinheiro tá pouco, mas nós vamos pedir aqui no canal. Chega. É verdade. Chega logo, que o pessoal tá interagindo mesmo. É, graças a Deus. Semana que vem nós já vamos, como se diz, fazer o orçamento da madeira e da teia. Pronto. Viu? Se Deus quiser, a gente vai pra semana, a gente deixar ela no ponto. Deixar no ponto. Isso. Viu? E graças a Deus, a gente tem uma laminha ainda que dá para pagar o dinheiro de vocês essa semana. Tá, viu? Certo. Mas aí eu vou fazer o pedido aqui, para que Deus abençoe. E comover esses corações para vir mais, para nós cobrir essa casa aqui para a semana que vem, se Deus quiser. E eu vou me embora, gente. Um abraço a todos. Teté, eu vou chegando ali, meu irmão. Falou, Teté. Segura a peteca aí, qualquer coisa. Deixa com nós. Viu? Tá certo. Estamos às ordens. Rapaz, agora a questão é, eu tava precisando, era que... quem que prepara um lanchinho para os meninos aí, homem? Hoje, que o da manhã eu vou trazer. Ajeita um negócio aí, um salgadinho para os meninos aí, viu? Tá bom. Eles vão almoçar em casa mesmo. Gente, olha a casona dela aqui. Olha o quarto da Francisca aqui, ó. Banheirinho, vai ser só... viu? Só sossego pra ela. Essa casa, olha ali a cozinha. Ali onde o Antônio tá. A cozinha. Ali a varanda. Aqui o outro quarto.
essa casa não foi feita para a família. Essa casa foi feita para o conforto da Francisca. Ela tendo o conforto aqui, tá bom demais. Eita. Pronto, aqui vai ser a porta da cozinha, né? E... cuidado, Tony, para não cair, Tony. E é isso aí. Pronto, e eu vou seguir na minha viagem. Pronto, aqui vai ser o lado da cozinha. Que futuramente eu sei que vai ter uma piazinha, um negócio. Aqui tá a fossa do banheiro. E assim nós vamos. Aqui a vizinhança, tudo parente, tudo família. Ali a casa de Calcido, aqui de Rogério. Ali a casa de minha amiga Justina, bem ali, ó. Eita, Justina. Do outro lado ali, Pedro Jacó. Pedro Jacó mora lá por trás. Pedro Jacó é conhecido. Aqui é a casa de Mãe Zirô. O pessoal dizia Mãe Zirô. Zirô de Jacinto. Ali é a casa de Davi, Jacinto de Maria Rufina. Davi, Jacinto de Maria Rufina. Já faleceu, era meu amigo. Mexia farinha na casa de farinha de nós lá. Era... eita, saudade demais. Saudade demais, mano. Maria. Ô, Tony, eu sinto uma saudade do tempo das farinhadas, rapaz. Pois é, Tonho, depois não vê mais nunca, né? Não é, rapaz. Tonho, eu sei lá, cara, eu fico pensando em plantar mandioca e começar a fazer uma casca de farinha pra nós aí, vai ser o jeito. Nunca é tarde pra gente começar, né? É. Vai ser meio trabalhoso, né, Tonho? Mas eu tenho esse sonho, cara. Mas quando a gente quer, chega lá. Meu avô era um homem que farinhava 3, 4 meses aí, rapaz. É. Viu, vendendo goma, farinha e tudo. E... por que eu não assumi o lugar dele, toda né? Toda vida teve tempo ruim aqui, mas não, ele sempre controlava, que nunca faltava, né? Era mandioca para fazer farinha. Sempre tinha. Ah, no seca no sertão tem. É. Agora nós temos que aproveitar e trabalhar, né? Isso. Eu tenho esse sonho, cara. Eu tenho esse sonho. E nós vamos lutar. Daqui a uns 10, 20 anos nós vamos ver como é que está o andamento. Meu amigo, vamos embora. Tchau, um abraço. Bom valeu. Trabalho. Valeu. Então, gente, um abraço a todos. O repórter Matuto aqui no sertão. Tô aí, mostra eu aqui. Oh, pega esse negócio aqui, ó. Vem aqui. Isso. Vem pra cá, ruda aí pra cá. Eu vou. Isso, agora quando você me ver. Não, assim não. Opa! Isso. Tá vendo eu aí, Toninho? Tô. Aí, eita, eu sou o repórter Matuto. Um abraço a todos os seguidores. Me desculpe, gente, que eu era na correria. Olha o Toninho me filmando. Tá vendo, Toninho? Deixa eu caminhar pra cá. Ah, rapaz, vou lhe ensinar esse negócio. Ó aqui, ó, o tatê. Esse é o filho da Francisca. Valeu, gente. Um abraço. Agora, Tony, só aperta aí o botão que para. Isso.